Olá, Amanda, Lili. Hoje eu vim mostrar vocês o resultado da nossa experiência, tá? Que eu fiz no sábado, tá bom, meninas? A intenção era gravar a aplicação, mostrar o cabelo, mas aí eu desisti de fazer isso, mas alguém insistiu de mostrar a aplicação e a gente acabou fazendo só aquele pedacinho. Porque a minha intenção era só testar o produto. E se desse certo, eu vinha gravar pra vocês, eu compraria o produto e vim fazer a resenha. Mas só que eu postei no Face que eu estava fazendo a experiência, eu tirei foto do cabelo, as meninas ficaram curiosas, então resolvi soltar o vídeo, tá? Aquele pequeno vídeo, e vim gravar outro pra vocês, falando um pouco sobre o produto. Eu tô com uma colinha na mão, tá? Foi porque antes de vir falar a vocês do Botox, eu quis pesquisar um pouquinho, ver alguns vídeos. Eu olhei no YouTube, vi se tinha alguns vídeos relacionados a esse produto. E eu achei poucos, tá? Eu só achei três vídeos com a da Aline 4. Eu vou deixar o link do vídeo da Aline Pereira aqui embaixo, tá, meninas? Pra vocês darem uma olhada no canal dela, que ela também explica mais sobre o produto. Porque foi ela que comprou e eu fui experimentar. Bom. A Aline lavou meus cabelos, eu lavei os cabelos com shampoo de limpeza profunda, tá? Lavei os cabelos, acho que foi mais ou menos 3 vezes, né? E sequei na toalha. Esse foi o começo da nossa aplicação. Eu lavei o cabelo com shampoo de limpeza profunda, sequei o cabelo, tirei a umidade do cabelo toda na toalha, tá? E a Aline dividiu o cabelo por mechas. E foi aplicando o produto começando da nuca. Só que ela aplicou, tá? Eu vou pegar uma mecha para mostrar vocês como foi que ela aplicou. Com um pincel e mechas finas, tá? Por exemplo, ela aplicou deixando 1 centímetro da raiz pra cá, tá? Foi aonde ela aplicou. Ela passava o pincel e puxava com o pente. Ela não aplicou no comprimento, porque o meu comprimento ainda tem ENE. Antes que fale alguma coisa, eu esperei. Eu tenho 1 mês e 10 dias. Eu, quando cheguei em casa, fiz as contas de quando foi que eu apliquei ENE. Então, tem 1 mês e 10 dias que eu apliquei ENE Pelúcia. E por isso que eu fiz essa experiência, tá, meninas? E compensando também, por eu estar aplicando ENE uma vez no mês, o meu cabelo, ele tá totalmente quase sem ENE. A raiz, tá? Mas o comprimento. Tem ENE, o meu comprimento tá liso. Só que da raiz até a metade do cabelo, até aqui assim, não está. Está como se eu tivesse ainda. Como é que eu posso dizer a vocês? Se eu tivesse na minha 10ª aplicação do ENE, a minha raiz ainda não alisou. Tá bom? Ali, mas seu cabelo estava com a raiz lisa. Estava com a raiz lisa. Mas isso aí é para outro vídeo. Hoje é o vídeo do Botox, tá bom? Eu usei o Botox da Forever Liss, tá bom, menina? Tem uma linha profissional para salão de beleza. É por isso que ela custa caro, tá? É um pote de 1 quilo. E ele custa R$ 149. A Aline comprou na promoção de 109, mas eu acho que ela pagou 102, tá bom? E assim, ele está em 149 e você ganha um óleo de argan grátis, tá bom? Eu anotei algumas coisas que eu pesquisei para trazer para vocês. O Botox capilar é um novo sucesso do momento nos salões. Por ele ser um repositor de massa de alto impacto, ele corresponde a um tratamento que corrige falhas na fibra danificada, disciplinando os fios, além de proporcionar hidratação profunda e reposição proteica, transformando assim o cabelo crespo, danificado e poroso em um cabelo super bonito, liso, hidratado e maleável. O que eu tenho a dizer dessa pequena explicação aqui que o fabricante dá, que realmente ele transforma o fio do cabelo, e isso eu senti bastante. Meu cabelo não estava poroso, mas estava danificado por causa de queda. Deixou o cabelo maleável, ele deixou o cabelo maleável, deixou o cabelo super macio, deixou o cabelo super brilhante.
É, a linha aplicou o cabelo, o produto em todo o cabelo. A gente esperou mais ou menos, acho que uns 20, uns 40 minutos depois que ela terminou a aplicação toda no cabelo. A gente contou 20 da aplicação e mais 20 de pausa. Depois que deu esses 40 minutos, ela veio e secou o meu cabelo mecha por mecha com o secador. Na temperatura morna. Não foi no secador pegando fogo. Foi na temperatura morna. Secou o cabelo todo. Depois que secou o cabelo, a gente almoçou. Depois que eu terminei de almoçar, foi que ela veio pranchar. Ela pranchou meu cabelo. Ela queria pranchar num volume mínimo. Eu disse: olha, o meu cabelo, eu prancho ele, como é só na raiz, eu prancho ele numa temperatura maior, tá? Que na minha prancha, eu acho que é 200, 220, tá? Eu acho que é 220 da minha prancha. É a temperatura que eu prancho meu cabelo. Ela pranchou nessa temperatura, só aonde estava o produto, não puxou a prancha por comprimento, para não estragar as pontas. Depois que ela terminou de planchar o meu cabelo todo, que demorou de planchar o cabelo todo, ela desligou a prancha e botou na temperatura mínima e planchou o comprimento, tá bom? Então foi assim que a gente fez essa aplicação do Botox. Eu vim pra casa porque ficou tarde, demorou bastante pra aplicar, demorou, tá? Foi quase o dia todo ali no meu cabelo. Tirando o tempo que a gente parou para almoçar e fofocar, eu vim para casa e ela pediu que eu, quando terminasse de. Ela falou que eu tinha que secar no secador o cabelo. Eu vim para casa e lavei o cabelo, tá? Lavei o cabelo para retirar o produto, eu usei o shampoo para lavar o cabelo. Hidratei com a hidratação que ela me deu para experimentar, eu hidratei o cabelo, deixei uns 20 minutos a hidratação no cabelo e te retirei e condicionei. Só que como eu ia sair, eu não esperei o cabelo secar no secador porque ia demorar mais ainda. Do jeito que eu tava, eu saí. Gente, o cabelo secou dessa forma aqui que tá. E eu fiquei surpresa porque eu vou sair com esse cabelo assim, esse cabelo vai inchar, a raiz vai inchar e eu vou me estressar com ele na rua. Mas ele não aconteceu isso, ele secou do jeito que estava, ele secou e baixou totalmente a minha raiz. A minha raiz estava muito inchada. Tava igual a minha raiz dos meus primeiros vídeos do Enê. A minha raiz estava daquele jeitinho, tá? Bem ondulada, bem inchada mesmo. Parecia que eu não relaxava a raiz de jeito nenhum. Né? A gente perguntaram se. Ai, mas vocês estão usando Enê? Eu e a Aline usam Enê sim. Eu estou há 1 mês e 14 dias sem usar Enê. Tá? Ele é para todo tipo de cabelo, para todos os cabelos com química, tá? Para qualquer química, a base de química. A sua fórmula de argan, tá? Ixi! Não vou dizer essa palavra. É hidratante que alisa, nutre os fios, combatendo o volume e eliminando os frizz, tá? Ele é a base de argan e vitamina E. E assim, ó, eu vou fazer o seguinte. Como é uma experiência, eu não vou dizer a vocês que eu vou comprar, que para fazer resenha para vocês. Não, tá? Porque assim, ele custa R$ 149. Imagine se eu dar R$ 149 agora, só para vir fazer uma resenha para vocês, né? Para mostrar o produto e depois eu não ficar satisfeita, vai ser um dinheiro jogado fora. Então, o que foi que eu pensei? Como eu fiz essa experiência, eu vou continuar com a minha experiência. Como assim, Lili? Eu vou marcar a data que eu fiz, o Botox, e vou contar 1 mês. Se durante esse mês, durante as minhas lavagens, as minhas hidratações, o cabelo continuar do jeito que ele está, com a raiz baixa, sem muita ondinha, do jeito que ele está aqui, eu compro o produto, tá, meninas? Eu compro o produto. Compro o produto e fico usando o produto. Porque eu vou dar um tempo no Enê, como você já sabe, eu vou dar um tempo no Enê. Mas depois eu faço um vídeo explicando melhor.
E assim, eu não planchei o cabelo. Depois que eu cheguei em casa, que o cabelo tava seco e tudo, eu não planchei o cabelo. Eu não precisei planchar o cabelo. Como eu cheguei de madrugada, isso foi do sábado pro domingo que eu cheguei de madrugada, eu não fiz a touca de meia para dormir, como eu faço sempre. Eu dormi de cabelo solto e acordei com meu cabelo lindo e maravilhoso, tá? De manhã que eu fiz a touca de meia para poder ele ficar mais arrumadinho, e ontem de noite que eu não fui dormir, eu fiz a touca de meia para ele ficar arrumadinho. Mas o cabelo está assim, vou mostrar para vocês. Tá vendo? Ele tá bem soltinho. Eu tô adorando o cabelo. Tá bem maleável mesmo. Essas ondinhas assim, eu adoro quando o cabelo fica assim, com esse aspecto, que dá o um aspecto de cabelo que não está escovado e nem planchado. Olha aí como ficou. Aqui essas ondinhas aqui saiu, gente. Eu não planchei. Não planchei. A única prancha foi na hora lá da aplicação, que tem que planchar, mas eu lavei o cabelo e não precisava planchar novamente. O cabelo secou natural. Eu só fiz minha touca de meia. O cabelo tá assim, eu achei que ele puxou mais, o cabelo cresceu mais um pouquinho. Eu vou virar de costas. Vocês verem como ficar o cabelo. A única parte que não alisou foi essa daqui, tá? Que é difícil de alisar essa parte aqui atrás. Mas compensação, as ondinhas do meio do cabelo diminuíram bastante do que estava antes. Então, essa aqui foi a aplicação do Botox da Forever Lease, tá, meninas? Foi uma experiência, eu gostei muito dessa experiência. Eu tô atrás de um produto que me dê essa sensação, tá? De não estar planchando e nem escovando o cabelo direto. Porque o que detonou meu cabelo, o que me fez ficar com queda, o que fez meu cabelo ficar fraco, foi escova e prancha. Eu passei 5 meses nessa vida, escova e prancha, tá? Então é isso que eu vim falar pra vocês sobre o produto Botox da Forever Lease, tá? E eu vou continuar o meu teste. Se realmente valer a pena, eu compro o produto e faço uma resenha completa de como é a aplicação. Se minha mãe, eu trouxe um pouquinho para aplicar no cabelo de minha mãe. Se minha mãe quiser, né? Eu já fiz a tag, tá aí no ar pra vocês. A mãe e filha. Se minha mãe deixar, eu faço a gravação aplicando no cabelo dela. Tá bom, meninas? Então, um beijo no cheiro. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Cadê meu controle? Vai, vai.